pequeno gafanhoto! Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda a mais uma aula aqui do seu curso de Como Anunciar na Internet, totalmente patrocinado pela Hostnet. O meu nome é Gustavo Guanabara. Meu nome é Cauê Linden. E Cauê, você me prometeu antes que a gente ia fazer as campanhas e vocês vieram com o papinho de ganhar dinheiro? Ganhar dinheiro? Que enrolação é essa? Não, cara, te mostrei que eu já uso o que a gente tá fazendo aqui lá no Estudonauta e que a nossa mega corporação com o civil de Estudonauta Hostnet tá... É porque, na verdade, tá é o seguinte... Funcionar. Quando tá saindo o curso, né? Uhum. A gente tá gravando esse vídeo, o curso já tá saindo. O vídeo anterior ao que tava publicado essa semana não teve tanta visualização. O vídeo que saiu essa semana foi primeiro anúncio no Google. Nossa, né? Dobrou a visualização. Entendi. Esse foi o que saiu essa semana agora. Isso, que saiu essa semana da gravação, foi. Uhum. E deu dobro de visualização. Pô, tomara que eles vejam essa, que agora a gente vai zerar tudo e vai começar tudo de novo. Exatamente. Porque a primeira coisa que eu vou pedir pra você é pra pausar as campanhas que a gente criou no primeiro. Exatamente. Então, olha só. Vamos direto pro computador e a gente vai pausar e já a gente vai falar o que que a gente vai fazer nessa aula. Beleza? Tô aqui no Google Ads, no painel e tal, e eu tô com duas campanhas aqui ativas ainda. Né? É, agora tá sem dinheiro, mas... A gente veio gravando o curso, a gente deu uma parada, voltou pro Estudonauta, voltamos e agora a gente vai criar a campanha conforme o vídeo que a gente gravou aqui, a aula que a gente gravou, que era como todas as empresas deveriam ter. Sim. Que a gente fez o funil bonitinho, mostrou cada fase. Ah, eu tô com a minha cola aqui. Você não viu nos vídeos anteriores, a gente falou sobre quatro tipos de campanha que toda empresa deveria ter. Proteção de marca, atração e oferta, remarketing e reconhecimento de marca. Exato. A gente vai começar com qual? A gente vai começar com a que vai te dar mais retorno de imediato, que é de proteção de marca. Show. E às vezes a pessoa pode se perguntar, mas por que que eu vou anunciar a minha própria palavra-chave? Por que que eu vou anunciar? Para evitar o quê, Guanabara? Uma vez aconteceu o quê? Você estava conversando comigo aqui nos bastidores. É verdade, é verdade. Ah. Teve um tempo que você colocava assim, Gustavo Guanabara no Google. Certo. O primeiro link era um anúncio de uma empresa de cursos, que eu não vou falar o nome aqui pra não fazer propaganda e pra não acusar. Que no início eu acusei, eu falei pro Cauê, ó, estão fazendo anúncio, né, absurdo aqui. Inclusive um amigo nosso também pensou a mesma coisa. Ah. E o Cauê me explicou o que que era. Você botava Gustavo Guanabara, tinha lá, o primeiro anúncio era... Faça cursos de tecnologia com Gustavo Guanabara. Certo. E aí, quando você clicava, abria a página desses cursos, onde eu não dou aula, e não tinha nenhum curso comigo. E foi uma situação chata, tá? E aí o Cauê me explicou que isso é uma estratégia que eles usam e não foi nem maldade do anunciante. Do anunciante, exato. Foi uma você coisa que o algoritmo criar, permite. Se for mais avançado, não é isso que a gente vai ensinar agora, mas, por exemplo, eu quero anunciar na palavra cursos. Uhum. Por exemplo, esse teu concorrente, ele provavelmente anunciava na palavra cursos. Uhum. E aí, se você botasse, por exemplo, cursos de abacaxi com manga, talvez viesse lá, curso de abacaxi com manga, faça curso de abacaxi com manga, mas no caso não tinha. Porque, na verdade, era o título que ele usa do anúncio é a palavra curso alguma coisa, mais uma variável, que é o que a pessoa digitou e completava. Que ele se acontecia, e que a gente já viu acontecer também com outras empresas que eu, por exemplo, já teve concorrente nosso da Hostnet que eu botei, ó, a Hostnet, eu fui falar com ele. Eu falei, pô, cara, vai ficar, vai a gente começar daí. Ele falou, ah, peraí que eu vou ver. Aí ele foi lá e botou com palavra negativa. Entendi. Pra que o não seja nenhuma forma criada esse anúncio dessa forma. Então, O exemplo que eu dei também com o Cauê antes de começar a gravar, o Mercado Livre. Eu tava procurando, sei lá, capa de mala, de tampa de mala do carro. Aí eu botava tampa de mala do carro aí, tal. Compre aqui, tampa de mala de alguma coisa. Compre aqui, tampa de mala. E aí eu clicava, abri o Mercado Livre e não tinha o produto. Era um anúncio dinâmico, entendeu? Saquei. Então, na verdade, a proteção de marca é a campanha que eu, ao longo do meu aprendizado, que eu percebi que é o seguinte, a palavra que mais vende é a minha própria palavra. Então, o que eu vou fazer? Vou separar ela como uma campanha separada. Entendi. Do que é... esse aqui eu sei que é o cara que está me procurando. Uhum. Por dois motivos. Para o seguinte, se alguém pegar e procurar, por exemplo, Hostnet no Google, provavelmente já vai vir, tipo assim, se você pegar pelo orgânico, normalmente ele vai jogar para home. Sim. Mas eu posso jogar direto uma landing page de venda. Assinar. E que, na verdade, às vezes tem lá, como a gente ensinou, o botãozinho do chat, uma estratégia para tentar captar o e-mail da pessoa para pelo menos tentar vender depois. Um cupom específico. Isso. Então, a grande vantagem, eu já tentava fazer um exemplo, você pode mostrar aqui na tela. Sim, isso é legal. Quando eu vou no Google. Tu vai no Google e bota Google Ads. Eu fui no Google e pesquisei por
Google Ads. É. O primeiro anúncio é do próprio Google. E se você jogar, o primeiro anúncio é do próprio Google e ele é a mesma coisa daqui. Só sim, que, o primeiro orgânico. Só que vê como é que é o anúncio, né? É diferente. Observa o anúncio. Ele é maior, tem 4 opções, tem aqui, mais explicações do que o orgânico. Tem o telefone de contato aparecendo telefone já aqui em cima. Telefone de contato aparecendo. Então, a vantagem de você proteger tua marca é a seguinte, primeiro, quando a pessoa jogar o meu nome no Google, não vai achar um concorrente meu, porque você sempre vai, em geral, você sempre vai ter um custo muito maior de aparecimento, porque a pessoa está procurando por você, então sim, o Google tende a te mostrar isso. O Google, ele tenta entregar o conteúdo para quem vai consumir. Esse é o objetivo da ferramenta. E você, como anunciante, vai mostrar o seu melhor. Exato. Ou o que mais te interessa mostrar. Exato. Coisa que você não consegue controlar aqui no orgânico. No orgânico, vai jogar para home, show, em geral. E, ó, antes que alguém fale, a gente não está falando mal de orgânico, não. Orgânico é lindo. Orgânico é a melhor coisa que tem. Melhor coisa. É. Mas não é tão personalizável quanto o anúncio, né, por motivos óbvios. E como eu falei, assim, eu chamo uma campanha de proteção de marca. Então, normalmente, as suas conversões, como a gente mostrou na aula anterior, a gente mostrou do Estudonauta. Uhum. A campanha, naquela lá, a gente deixou o Smart ligado por enquanto e a de proteção. São as que mais convertem, é a conversão mais barata. Então, às vezes o cara é impactado, por exemplo, pelo um banner, pelo um vídeo, por alguma coisa, e daí depois vai, agora eu vou comprar. Quando ele vai comprar, o impulso dele já bota o nome da empresa. Sim. E cara, todo mundo hoje em dia, você joga na barra de tarefas, já bota o que você quer, e aí ele joga no Google. Então sim, às vezes pro cara entrar no teu site, ele joga no Google e no teu site. Eu vou botar aqui na barra aqui agora, pra mostrar exatamente como tá no momento. Com certeza quando você tá assistindo, não vai estar mais assim. Curso em vídeo. Eu não botei o domínio, eu escrevi o nome da minha marca. Curso em vídeo. E aí, ó, tá de direto eu no orgânico, não, e não tem anúncio nenhum. Poderia ter um anúncio. Curso em vídeo de tecnologia, alguém que fez um anúncio. É, poderia ter, exato. Poderia ter um anúncio de terceiros. Provavelmente, e a gente espera de coração, que quando você esteja em casa agora, apareça um anúncio do curso em vídeo também. Sim. Tá? Você, aluno, não clica nele. Uma estratégia que as empresas fazem, que a gente vai fazer aqui também, por exemplo, se você abrir a landing page que a gente preparou, entra lá na landing page. A gente preparou uma landing page especial. Essa landing page, você vai ver, não tem link de menu, então o cara vai entrar aqui e já vai ir. Assim, então a tendência, na segunda vez que ele entrar, não, esse aqui é o de... Muitas empresas fazem isso, tipo, na landing page eu coloco alguma coisa que é só pro cara se cadastrar. Daí ele olha, ah, entrei no lugar, não vou ficar entrando mais no anúncio. Sim. Pô, eu vou direto no segundo, entendeu? Então, tipo assim, essa é a landing page que a gente preparou, dentro do que a gente recomenda, né? Tem vídeo apresentando, tem certificados, tem os diferenciais, né? Tem todos logo os títulos, cursos selecionados aqui por carreira, por categoria, aqui, ó, tem explicações, tem títulos bonitinhos, né? Foto do certificado. Então, e o que acontece no curso em vídeo? Eu observo, pelo menos é o que eu penso. Pode ser que ao longo do aprendizado aqui a gente observe coisas novas que não estou esperando, mas a pessoa tende assim: ó, tem uma plataforma bacana lá que aprende tal linguagem de programação, indica o professor, daí pode mandar logo para um vídeo do YouTube. Então daí depois ele pode jogar lá, agora eu vou continuar o curso, vai jogar no Google, vai jogar curso com certificado. Então, porque o que a gente quer? A grande diferencial da plataforma do curso em vídeo é você poder emitir os certificados, você entrar no ranking, você apoiar, você ter acesso aos cursos antecipados, quem é aluno apoiador do curso em vídeo. Ver cursos VIP, né? Então, depois a gente até pode botar na landing page, que a gente acabou não aproveitando, né? Tem acesso ao conteúdo antecipado. É, com certeza, quando você está vendo esse vídeo, a nossa landing page já mudou. A gente vai sempre melhorar ela. Que aqui seria bacana. Curso tem acesso antecipado aos cursos que estão saindo no YouTube. Show. Outra coisa que eu vou colocar aqui, depois você vai estar olhando, ou quem já acessa o site do curso em vídeo pode ver, assim, como eu faço na HostNet, quando a gente estiver saindo, eu vou chamar um pop-upzinho com uma chamadinha para, tipo, olha, veja os top 10 cursos grátis. Não vai embora não. Olha aqui o que eu tenho pra você. Os cursos grátis. Aí eu jogo pro YouTube. Por quê? Porque eu tô pagando pelo tráfego, pelo menos eu tento jogar ele pro canal de volta, entendeu? Show. Essa landing page a gente ainda vai fazer alguns ajustes. Sim, com certeza. Ah? Mas já temos aqui a nossa landing page, que é o que a gente vai usar. Então assim, não adianta... Ai, mas onde eu encontro as landing pages feitas? Não, você tem que fazer. Aí tem uma aula que a gente gravou, que é quais são os requisitos para anunciar. Sim. Então aqui a gente já preparou o requisito que a gente vai criar o anúncio mesmo. É, porque tem muita gente que cai aqui e fala, ah, não, eles estão criando um anúncio para produção de marca. Vou ver só esse. Oh, em que momento que vocês vão dar essa landing page? Não, você vai montar a sua landing page. A gente fez o nosso trabalho de casa. Faz o curso do WordPress. A gente tem o curso do WordPress, tem tudo bonitinho. É isso aí. Então voltando aqui pro nosso painel. Primeira coisa que eu vou pedir é pra pausar isso aqui, né? Porque a gente vai pausar porque isso aí a gente fez mostrando como é que era, comparou ali, mas a gente fez sem uma estratégia definida. Tá, eu cliquei aqui em campanhas, aí eu vou selecionar as duas, pode selecionar com uma, aquele de cima. Ah, podia selecionar aqui poderia, em cima, né? Poderia, se fizesse muitas. Aí eu venho aqui em editar e pausar. Depois a gente vai poder comparar o resultado delas. Show. Tá? Então, beleza. Vamos começar a criar mais uma campanha. Vamos criar a campanha. Clica lá em campanhas.
aqui, campanhas, já tá na página, é essa página aqui mesmo. Então, tá, é porque você tava com uma barrinha aqui, mas esse maiszinho aqui, ó. Tá, eu clico aqui nesse mais. Isso, uma nova campanha. Nova campanha, ok. Aí tá. Tem várias opções aqui e tal. Vamos lá, em geral, eu gosto de trabalhar com a métrica de vendas, Tá? Que é onde a gente tem conversão. Que foi o que a gente fez na aula anterior, imediatamente anterior. Exatamente, né? A gente chegou fazendo... Mas agora, como a gente está começando e a gente ainda vai descobrir o ticket médio... Então, eu vou trabalhar com tráfego no site, porque agora a gente já está com a tag de conversão direitinha, A gente já sabe o que vai converter. Porque qual é o bacana de você usar vendas? Vendas, você pode dizer o seguinte, olha, eu pago tanto, é o custo por aquisição. Sim. Mas essa métrica custo por aquisição, quando você está começando, você ainda não sabe muito bem. Então, às vezes, você pode acabar tendo uma performance menor. Vamos primeiro tentar gerar tráfego. Desse tráfego, a gente vai ter uma ideia de conversão e depois a gente pode recriar ela. Até porque usando... é uma campanha para preservar a marca, não é uma campanha para venda. Sim. Né? Então, eu quero levar as pessoas... Tipo, quando a pessoa digitar minha marca, eu quero que vá para o meu site. Eu quero entregar minha mensagem tráfego principal. Tráfego de site. Tráfego Show. De site. Beleza. Beleza? Tá. Aí ele vai ter um tipo de campanha Esse aqui. Tipo de campanha, você só pode escolher um por campanha. Então, agora a gente vai trabalhar com rede de pesquisa. Rede de pesquisa. Que é o que vai aparecer no Google. É, rede de pesquisa tende a ser o mais eficiente, uhum. Tá? Porque rede de pesquisa é o cara que está procurando no Google Sim. pela aquela palavra. É, aqui é uma busca no Google. Então, essa busca no Google normalmente já é alguma coisa que a pessoa... Entendi. A rede de display, é em anúncio. Sites, anúncios em então, sites. Então, é aquilo que eu tô, tipo, não tô procurando aquilo. Tô num site de esporte vendo o meu Pode time ser. E vai aparecer lá, sei Pode lá. Pode ser. Ou tô num momento, vou melhorar meu exemplo. Tô num Tech Tudo da vida, um beijo pra todo mundo do Tech Tudo. Ou qualquer site de notícia, quase todos usam Google. Isso, estou vendo lá uma notícia sobre a nova versão do PHP que saiu. Isso. Aí vai estar lá um anúncio de um curso de PHP. Isso. Shopping? Shopping é quando você tem produtos específicos, trabalha com lista, aparece no Google Shopping. Sim. Não é o nosso caso aqui. Vídeo é para o YouTube. Isso. E o Discovery? O Discovery é um canal novo que aparece no YouTube, às vezes, quando está aparecendo anúncio, aparece uma chamada no canto. Entendi. Assim. Entendi. Aquela grandona, são aquela coisa. São formatos para o YouTube mesmo. Beleza. Então, aqui é a rede de pesquisa, que são as palavras. Aí vai botar o site, que você site. Vai colocar. Beleza. Você pode botar o matricule, esse mesmo, já, além de Ah, page. Tá. É o endereço também, além de page. Tá. Então, eu vou copiar aqui e vou colar aqui. Eu quero que eles acessem essa página. Ele levou um tempinho aqui fazendo não sei o quê, provavelmente validando, né? Né? Vamos lá. Se existe. O nome dessa campanha é Busca Campanha de Proteção de Marca. Aquele me deu um review, né? Aqui é o seguinte, rede de pesquisa. É, eu marquei isso aqui. Por que ele me deu a opção de rede de display também? Eu acho que essa rede de display aqui são pesquisas de buscas de rede parceira do Google, entendeu? Não, o que eu entendi aqui foi... Ele tá... Eu escolhi rede de pesquisa. Uh-huh, ele me sugeriu, além de rede de pesquisa, você não quer fazer rede de display mesmo, também, é, não? É. Vamos trabalhar agora só com rede de pesquisa. Então vou desmarcar aqui. Tá. Ó, não perca a oportunidade de gerar mais conversões. Você escolheu criar um anúncio no Google, na rede de pesquisa, e ele sugeriu também... Ó, tu não quer botar também na rede de display? Vamos deixar por enquanto só na rede de pesquisa, Show. Porque depois a gente pode comparar criando uma campanha igual com rede de display. Tranquilo. E daí você sabe exatamente qual que tá vindo. Sim. Eu acho que vai ser mais interessante. Show. Tá? Aqui tem mais uma configuração, a gente não vai mexer, não? Não, vamos dar uma olhadinha. Ah, tem data de início, URL... A princípio a gente não vai mexer com nada disso, mas tá. Aqui, por exemplo, se a pessoa tivesse um produto, ah, só quero levar tráfego no momento em que tem atendimento, entendeu? Ah, programar. Entendi. Mas Show. Não é o nosso caso, nosso produto é digital, a gente tá. pode... Show. Qualquer momento. Segmentação. Todos os países, só Brasil ou inserir outro local? No teu caso, eu sei que você tem muito aluno, às vezes, fora do país. Muito então, África, por exemplo. Nesse caso, especificamente, eu deixaria todos os países ou territórios. Show. Tá? Tá. Mas, provavelmente, você vai querer só Brasil. É, idiomas. Português e inglês, ele sugeriu aqui. Acho que já foi o que a gente já tinha utilizado da outra vez. Eu até estava olhando no teu Google Analytics, 5% do teu público era inglês. O que eu acho? É, a pessoa tem o navegador em inglês. É a galera que escolheu que o sistema operacional vai ser em inglês. A esposa usa tudo em inglês. Sim. Então, na verdade, às vezes você acaba restringindo, achando, e daí perde entendi. Uma parcela. Mas talvez você esteja só por 5% pagando a mais para uma pessoa que nunca pode vai clicar. Pode ser também. Entendeu? Pode o que, que a gente vai fazer? Não por enquanto, a gente vai deixar o inglês. Também. Show. É porque a gente tem a tendência, que eu ia falar assim, vou tentar abraçar todo mundo, pô. Uh-huh. A língua inglesa é universal. Vou botar anúncio para inglês.
inglês. Só que aí você tem todo o teu material em português, o cara não vai consumir. É. Entendeu? Não, vamos deixar no português, só que eu acho que vai ser o público mais efetivo. É porque às vezes a gente tem a tendência de, não, vou tentar abranger mais. Tu vai estar gastando dinheiro, o Google vai mostrar teu anúncio pra um cara aqui, um americano. Tudo bem, vai ter um brasileiro lá, mas é um milhão. Sim, sim. Entendeu? Público-alvo. Vamos lá. Aí ele tem lá aquela que a gente já usou nas aulas anteriores, né? É, esse público-alvo, a gente vai usar a palavra-chave, sim, né, no caso. Então, eu acho o seguinte, você pode escolher o público-alvo, o desenvolvimento website, web design, escolher, eu acho que isso aqui não vai impactar tanto porque a gente vai usar... Será que não? É, palavra-chave, entendeu? Informação e tecnologia... Esses aqui são interessantes quando você usa anúncio de display, entendeu? Para em campanhas em que você está buscando pessoas novas, entendeu? Entendi. Mas vamos marcar aqui que eu acho... Eu estou marcando as que eu julgo... E você fica tranquilo que depois o Google fica dizendo para você, ó, adiciona tal público, eu percebi que tem isso, então... Entendi. Depois o Google vai meio que um personal trainer vindo, depois você vai olhar ali, ele começa a te dar recomendações... E ó, por exemplo aqui, formação e treinamento em cosmetologia, para mim não faz sentido. É. Enfermagem. Então dá uma procurada acho aqui. Que já foi, já. Ó, hospedagem universitários é interessante para você. Setor de tecnologia também. Enfim, tô marcando, depois ele vai... Aficionados por alta tecnologia. Show. Ele vai sugerindo isso aqui. Mas o nosso negócio vai ser a palavra-chave. Beleza. Aqui ele me dá a opção de segmentação ou observação. E recomendou observação. É, então, é isso que eu tava falando. Se a gente tá segmentou, daí ele tá dizendo o seguinte. Não restringir só. Então, entendi, uma coisa meio que é esse público, mas não restringir só pra ele. É um papo meio... Segmentação seria assim. Eu quero mostrar pra essa só galera pra essa pessoa, e só pra ela. É. Se o cara não for dessa área, não mostra. Aí a tua tendência é logo clicar aqui, né? Daí o Google mesmo diz, não faz isso não. Que eu falei no começo. Não vai, isso aqui não vai fazer muita diferença. Show. Entendeu? Beleza. Orçamento. Define um orçamento diário. Você pode gastar. Vamos começar, no teu caso aqui, com R$50. R$50. Então, pra você que tava lá, mas aí você é fácil fazer. O Cauê tem dinheiro, o Rochinete tem dinheiro. Não, você pode fazer com orçamento. Sim. O ideal, na verdade, quando a gente fez no começo, a gente falou, começa com 10, com 20. Sim. Agora, que eu já sei mais ou menos o que eu tô fazendo, sim, eu falei como se eu fosse a pessoa que tá assistindo, entendeu? Então é o seguinte, quando você começa com um orçamento bem baixinho, para depois você ir, porque tem todo um aprendizado de máquina. Show. No caso ali, quando a gente fez nas primeiras vezes, a gente não tinha um orçamento definido, estava só te incentivando a testar. Uhum. Então, agora eu já sei o que eu tô fazendo assim. Óbvio, voltando, óbvio que ele sabe, entendeu? O que tá fazendo. É, exato. Beleza. Qual a métrica que você acabar de se focar? Esses lances aqui, quando ele fala lances, assim, é baseado em que você está disposto a pagar. Entendi. Então, tipo assim, eu estou disposto a pagar por clique. Entendi. Aí ele vai dizer o seguinte, então eu pago tanto por clique. Eu estou disposto a pagar por conversão. Uhum. Que é por isso que eu falei logo no começo. Não adianta a gente botar logo uma campanha baseada em venda se a gente não sabe o valor da conversão médio. Que depois eu tenho que ver, esse é o valor interessante. Então, nessa primeira fase, eu te recomendo, se você não tem um valor, começa com cliques, e depois você vai crescer um pouquinho, aí evoluindo, aí você pode ir para conversões. Impressão, entendeu? É zoado, né? Pagar por impressão. Impressão é você aparecer. Na verdade, aqui é parcela de impressões. É o seguinte, você pode pagar para... Eu só quero que apareça se for no topo, entendeu? Passa o mouse aqui, ele explica aqui, ó. A parcela de impressões é a porcentagem de impressões que seus anúncios geram em comparação com o número total que poderiam receber. É complicado entender, né? Até. Mas, basicamente, na prática, é o seguinte. Eu quero que meu anúncio apareça aqui na frente, entendeu? Sim, se não aparecer, eu não vou pagar tanto, entendeu? Entendi. Então, vamos manter clique. Vamos manter clique aqui. Para uma campanha. Isso, na verdade, não é só para nossa campanha. Uhum. Em geral, uma campanha de proteção de marca, certo, o recomendado é que o lance seja por clique. Você vai definir um limite, não? Na verdade, o ideal depois é você trocar para conversão mesmo, tá? Quando a gente tiver pra o valor cá, de conversão. Que onde estava? É. O valor da conversão ou conversão? Valor da conversão. Entendi. É um custo de aquisição. Aí aqui, ó, definir um limite lance máximo por clique. Essa campanha usará a estratégia de maximizar cliques para ajudar você a gerar maior número de cliques possível no seu orçamento. Vamos marcar. Como é a campanha de proteção de marca, CPC é uma palavrinha que você tem que saber. Uma sigla, né? Custo por clique. Isso é o máximo que a gente está disposto a pagar nessa campanha por um clique. Passa o mouse ali, porque no Google tudo tem seus pormenores, né? Uhum. É, limite do lance máximo, CPC é uma opção avançada para as pessoas que querem ter mais controle na estratégia maximizar cliques. Com o limite de lance, você pode controlar o valor máximo que deseja pagar por clique. Isso não quer dizer que você vai pagar por isso. Vai pagar é o um máximo real por clique. Isso. Vamos deixar um real aí. Um real. Eu acho que vai dar muito. Pra quem tá começando, não é melhor deixar desmarcado e o decidir aí, não, né?
Eu acho que se você deixar de marcado, pode acontecer de você pagar muito caro num clique. Entendi. Por isso que eu tinha comentado assim, começa com um real e daí ele vai te dizer, tipo, ó, não tá dando pra aparecer nada. Uhum. Aí você vai ver quanto que é o custo dessa palavra-chave específica. Porque depois Entendi. Você pode definir o custo por uma palavra. Ah, essa palavra eu pago um pouco mais. Essa okay. palavra eu pago menos. Então, se você botar um real, você já tem uma métrica mínima. Uhum. Se você deixar totalmente solto, pode ser que ele... Ah, vou mínima te aparecer não, agora. Métrica máxima, é, na verdade. Mas assim, quando eu falei a métrica mínima, assim, eu tenho mais ou menos noção do que eu quero. Entendi. Entendeu? Então, okay. eu te recomendo você começar com um valor baixo. Aqui tem mais configuração, mas geralmente que mais esse, configuração... Na verdade, são... esse nem é um valor baixo, tá? Um real é um valor significativo, como a gente está começando. É isso que eu tô falando. A gente vai ter que ajustar. Entendi. Tal, eu ia até sugerir diminuir de um real aqui. Não, porque esse é o máximo. Entendeu? Vai ser bem maior, menos. Ah, Deus quiser. A gente não vai se focar nesse início. As conversões, você pode voltar, porque na última aula a gente botou e já vai estar marcado, entendeu? Conversões de nível da conta são as conversões que a gente já fez. Uhum. Mas eu poderia criar, por exemplo, uma campanha de conversão só para essa campanha, entendeu? Uhum. Que não é o nosso caso. Tá? Tá. Otimizar os anúncios, a gente vai criar uns anúncios em que ele possa usar várias frases, né? Então, essa questão, as extensões de 7 links, vamos lá. Essas só aqui são aqueles elementos, a gente falou disso nos cursos. A gente chegou a criar alguns aqui, dessa aqui. Esses são extensões de 7 links que ele encontrou já no site, uhum. tá? Mas a gente vai criar outras. Então, vamos criar aqui, por exemplo, uma nova extensão de 7 link. Esse site link é quando você no Google entra no Google Ads lá. Esse aqui é o anúncio. Esse aqui são site links. Tá? Eu tinha falado sobre isso. Tô. Então, na verdade, aqui o que eu acho que a gente pode botar, imaginando o nosso, certificados online. Sim. Tire seus certificados e tal. Uhum. Outro benefício é seja um apoiador. É contribua para o projeto. Entendi. Veja aulas antes de todo mundo. É. Antecipe suas aulas. Entendi. Aí, no nosso caso, esses site links, eles não podem ter exatamente o mesmo link da landing page. O que eu gosto de fazer? Eu gosto de usar as âncoras. Então, eu boto, por exemplo, lá na nossa landing page que a gente criou, a gente tem aqui, que matricule-se agora. Tem, por exemplo, um elemento que fala do certificado. Matricule-se conosco. Então, eu posso usar essa âncora aqui. Então, a página vem para cá e desce para cá. Entendi. Aí, desce mais um pouco. Eu, na verdade, eu vou criar subseções, veja todos os cursos. Uhum. Aí, eu já no boto uma âncora. Eu boto esse elemento como uma âncora. Saquei. E daí ele já vem para cá. Saquei. Entendeu? Na verdade, você deu o mesmo link, mas você não deu o mesmo link. Exatamente. É isso que eu faço com as landing page. Entendeu? Aí, por exemplo, certificado. Aí senão você vai ter que criar uma landing page para cada site link. Exatamente. Aí, então eu gosto de usar uma âncora pro site, tá? Essa é uma dica boa. E como é que eu procuro essas âncoras aqui? Tu tem? Agora, não, nesse site a gente não botou, mas quando a gente criar o site link, a gente vai colocar a âncora e depois eu vou criar elas no, na landing page. Tá bom. Tá? Então, o que eu vou fazer aqui? Então, o primeiro aí é cursos com certificado. Aí a descrição. Tire seus certificados. Eu vou botar conquiste. Conquiste. Muito bom. Você é um bom redator. É. Seus certificados é melhor. Aqui você pode botar provas online. Aqui é linha de descrição 2, tá. Aí você falou, pô, mas vai criar um monte. Porque o Google ele vai testando e colocando Sim. mais e depois ele te diz, ó, esse site link dá mais clique, Entendi. Entendeu? Então, quando você bota aí, quanto mais você preencher, mais opções você tem. De como, por exemplo, aqui no Google Ads apareceu 4. Uhum. Você já viu o anúncio que às vezes só aparece 2. Sim. Que ele vai percebendo que, olha, isso aqui Entendi. Ajuda, entendeu? Não tá clicando, não faz sentido eu mostrar. É. Aqui é o URL aí final. Aí é o URL. Tu vai botar o URL da landing page, vai botar uma tralha aí, do da velha. E aí você pode botar certificado. Segundo site link. Seja um apoiador. Eu vou botar aqui. Tem acesso antecipado. Quem apoia. 35 caracteres. O projeto ganha benefícios. Apoiadores do projeto. Tem acesso antecipado aos cursos. Caraca. Ah, garoto. Seja um apoiador. Descrição 2. Conheça outros benefícios. Nossa senhora. Isso. E a URL. Agora a URL, aí vou botar outra aí, pode botar apoiador. Beleza. Terceiro site link. Matricule-se agora. Faça seus cursos 100% online e grátis. Grátis não. Grátis. Tem quantas aulas? Ah, tem mais de 600 aulas. Centenas de aulas. Centenas de aulas. Disponíveis. E aqui, botar matricule-se. Matricule. Uhum. O 4 a gente pode colocar conheça nossos cursos. Essas são áreas que tem lá na landing page, pelo amor de Deus, né? São, né? Aprenda a programar agora. Principais linguagens de programação do mercado. É, e cursos. Beleza. Beleza. Esse aqui eu não vou mexer nesse aqui agora, não, mas é para quem passa parâmetros dessa aí. Entendi. Deixa eu dar uma olhadinha rapidinho. É para passar quando você tem outros sistemas de integração. Uhum. Tá? A gente não vai usar esse então, aqui. Vou aqui adicionar site link, né? Isso. Ah, não. É pra aqui é para criar um quinto. Vai salvar lá embaixo. Só vai salvar. Salva. Agora eles vão ficar salvos, você vai poder usar em todas as outras campanhas depois que você quiser. Então, falar, não vai ter que criar o site link para todas? Não.
Sim. A outra campanha. Tanto que ele já pegou algumas que eram do site, uh-huh, que ele conseguiu identificar que eram. E as que vem marcadas foram o que a gente acabou de configurar. Isso. Foi essa daqui, então as quatro aqui nesse lado. Show. Aqui. Beleza. Tá? Tranquilo. Aí você poderia fazer com as extensões de frases de destaque, que a gente não vai fazer agora, uh-huh, tá? E extensões de chamada. Chamada para telefone. Uh-huh. Isso que eu queria falar. A gente não bota aquilo que você falou no Google. Poxa, entendi. Vem o telefone logo. Já vem no o telefonezinho. A gente viu aqui, ó. Eu até falei, isso. Tá aqui o telefone do Google. Isso. A gente no curso em vídeo não tem telefone, não faz sentido colocar. Mas se pro teu negócio aí funcionar, você vem aqui em extensões de chamada. Só vai continuar? Vamos botar a frase de destaque? Vamos. Algumas a gente já tinha criado, né? Cursos com certificado. Aprenda a programar. Seja um programador. Cursos de tecnologia. É. Tá bom. Salvar. Ainda dá para adicionar mais, se quiser. Dá para botar infinitos. Bom, infinitos eu não sei, mas acho que dá para botar muito e dá. Agora sim, só vai continuar. Isso. Aí aguarda alguns segundos. Aí que começa agora a brincadeira. Agora vai começar grupo esse de anúncios. É o nome do grupo. Esse aqui, eu poderia criar vários anúncios, mas uhum, a gente está criando já um anúncio com um monte de site link, com um monte de chamada. Esse anúncio vai ter várias variáveis. Então, uhum, eu não vejo necessidade de a gente criar, nesse caso, vários grupos de anúncios. Então, aqui nesse caso, a gente vai usar. Ele já está sugerindo as palavras. Essas são as palavras-chave no Google. Uhum. Tá? Eu botaria aí. Tem um vídeo. A pessoa vai escrever errado, né? É muito errado. Olha as estimativas que ele está dando. Ó. O custo, sim, por clique vai mais ou menos vai dar 59 centavos. Ele está dizendo que é 2 cliques. Essa estimativa está bem errada. Eu botaria Gustavo Guanabara. Tem diferença botar mais em cima, mais não, embaixo? Não, não, diferença nenhuma. Outra coisa que eu tô fazendo é botando, mesmo que o meu seja nome próprio, eu tô botando em minúsculo, porque tá tudo não, aqui em minúsculo. Acho que não faz diferença. Não. Você vai identificar. Podia botar curso Python, curso JavaScript. Não, aqui não. Ah, não. Aqui é só da marca curso em vídeo, entendeu? Cursos grátis. Tem cursos grátis aqui não, tá vendo? É cursos grátis, é muito genérico. Eu botaria cursos de tecnologia grátis, entendeu? Cursos de programação grátis. Na verdade não, Guaná, desculpa. A gente tá perdendo o foco. Isso a gente vai fazer em outras campanhas. Aqui a gente quer gente que está procurando curso em vídeo. Entendeu? Show. Ah, isso aí a gente está começando a querer fazer aqui está dizendo que eu posso criar um grupo, foi o grupo 1, eu posso criar outros, como você mesmo explicou. A gente só vai criar um por enquanto. Para nosso, só um. É muito importante isso que você está falando, de decidir se meu anúncio vai servir para isso e não ficar inventando coisas. Show. Agora a gente vai criar os anúncios. E aqui ele tem um wizardzinho. Entendi. Aqui é uma URL de exibição, que é tipo... O que, que vai aparecer, pra onde ele vai jogar? Né? Ele vai jogar pra cá. Ele vai jogar pra cá, mas que vai aparecer. Às vezes eu posso botar alguma coisa aqui, cursoemvideo.com certificado. O que você acha? Acho que certificado é o mais forte, não é, do site? Ser. Isso. É o que vai aparecer, ó. Aqui ele já começa a te mostrar mais onde que vai ficar o anúncio, tá vendo? Ó. Desce aqui mais um pouquinho. Aí, isso aí. No mobile e no desktop. Vamos fazer ele, né, primeiro. Que é isso aqui embaixo? Sim. Aqui são os títulos. Por isso eu falei, não preciso criar mais um, porque eu vou criar vários títulos. Uhum. E desses títulos, ele vai ficar gerando... Ele tá gerando aqui, ó. A gente vai fazer agora os títulos. Então, não, pode apagar isso aí, apagar que esses aí estão bem fracos. Aprenda com Gustavo Guanabara. Cabe certinho, deu 29. Tá, ótimo. Primeiro não seria curso em vídeo mesmo? A ordem não importa. Tá. Tá? Você pode botar curso em vídeo, se quiser. É pra segurar a marca, né? Tá bom. Vai acabar ficando curso em vídeo, não. Ele vai... Aqui, ó, tá vendo? Aprenda com Gustavo Guanabara, curso em vídeo. Cursos de tecnologia. Nesse caso aí, eu acho que a gente deveria focar, assim, seja um apoiador e tire certificados, né? Que é o que a gente quer, que a pessoa, né, nesse caso dessa landing page, matricule-se e tire seus certificados, entendeu? Uhum. Estude online. Eu tentaria focar agora com certificado. É. Conquiste, né? É, melhor. Botar cursos com certificado. Botar conquiste seu certificado. Isso. Botar aqui, não sei se vale a pena, vou escrever. Certificados de curso... livres. Legal. Que é o que as pessoas pesquisam muito, né? O cara tá precisando de um certificado para curso livre. Uhum. Beleza. Eu posso fazer vários aqui e adicionar. Acho que você pode botar um curso de grátis. Aí ele vai deixando adicionar mais um. Vai deixar a filha toda. Uhum. Beleza. Aqui é a descriçãozinha de baixo, né? Essa aqui estúdio de baixo, tecnologia, né? De professor de qualidade. Uhum. Matricule-se. E conquiste. Faça os cursos e conquiste certificados. Eu posso ir botando várias, ele vai ficar rodando aqui, né? Isso. Aqui, vamos só, aqui ficou estúdio com letra maiúscula e minúscula, que ele pegou do site. Ah. Deixa tudo minúsculo, que acho que vai ficar mais... Tudo minúsculo? Armônico. Tudo não, minúsculo? Não, só a primeira. Ah, tá. Senão vai ficar meio... Ah, é que eu como aqui. É que ele aqui. Junta tudo, tá vendo? Aham. Vou adicionar mais alguma? Vamos botar mais uma. Cursos de programação... Com certificado.
Com certificado. Na verdade, você tem que fazer o máximo possível, né? Vai colocando aí. Isso, exatamente. Que... Isso que eu ia falar. Você Mas lembrando que você está fazendo proteção de marca. A gente não vai ficar fazendo aqui curso de Python de não sei o que. Tá vendo aqui, ó? Ele tá dando assim, ó. Acho que você pode personalizar mais sua descrição. Já ele deve visualizar a ideia. Vamos ver as ideias que ele está dando. Nenhuma sugestão. Muito bom. Ah, eu sei que você tem que melhorar, mas a descrição que ele está dizendo é isso aqui. Ah, não, porque aqui, ó, adiciona a descrição. Não tem descrição. Ah, ele não botou descrição ainda. Aqui. Não, acho que botou. São essas descrições. Provavelmente é pela quantidade. Aprenda com o professor Gustavo Guanabara. Talvez a gente esteja botando pequenas, né? Até 90 caracteres. Entendi. Aprenda com o Guanabara e estude online. Ah, são 4 de 4. Ele só deixa fazer 4. E bota aqui. E estude online com vídeos e certificados. Vai caber. Curso de programação com avaliação e certificado? Com avaliação prática e certificados de curso livre. Válidos Isso. no mercado de trabalho. É, já agora já está a nota mais. É porque ele queria que você preenchesse mais Sim. mesmo, né? Vamos melhorar esse aqui, então. Estude tecnologia com professores de qualidade e complete suas horas acadêmicas. Uhum. Ah, ficou bom. Show. Concluído? Aqui, esse concluído é o quê? Não, vamos concluir daqui. Concluído. Tá. É que você pode ir criando nos anúncios, tá? Isso. Clica aqui no anúncio. Vamos voltar nele, só pra gente ver ele aqui. Vamos ver as versões que ele criou. Ah, tá aqui. Certificados de cursos livres. Vocês vão passando aqui, ó. Curso certificado. Legal. Tá? Aí você fala, ah, vou criar vários anúncios. Ele já criou vários anúncios. Maneiro. Mas se você tiver outro ele vai misturando, e você vai aprimorando depois. Então, concluído aqui, criamos um. Você pode criar vários anúncios também, né? Isso. No nosso caso, o nosso exemplo vai ser um só. Salvar e continuar. Agora é revisar, é o último passo. Uhum. Né? Só ver se tá tudo certo. Ele tá dizendo que a gente ainda não botou crédito, que a gente vai botar depois. Sim. Agora nessa, a gente vai gravar todas as aulas, depois a gente vai botar o crédito. Beleza. E daí vai ter um tempo pra gente depois voltar aqui. Uhum. E daí a gente vai meio que começar a finalizar essa primeira parte do Google. Tranquilo. Aqui ele tá dizendo, ó, espera-se um tráfego baixo, verifica as configurações de segmentação e tal. Tá dizendo que espera... Pelo que a gente fez. É porque também a gente fez só muito opção. Voltado nessa palavra. E também tem um pouquinho. É porque a tendência da ferramenta, vamos ser honestos, é que você gaste mais dinheiro, que você tem um tráfego para a gente. E na verdade, essa campanha aqui é para a gente atingir um público muito certeiro. Uhum. Então, não estou preocupado com isso. Então, publicar. Publicar. Feito. Parabéns. A aula já. O tipo de anúncio para proteção de marca. As dicas que ficaram. Tomar cuidado para não sair do foco. Uhum. A gente está aqui criando uma coisa Aprendi muito isso. específica. Sim. Criar uma landing page bacana. E, se possível, segmentar a landing page para você poder usar, né? Para os anúncios poderem ficar bem dedicados. Uhum. Começa baixo. E vai aumentando aos poucos. Essa campanha provavelmente deve ser a campanha que mais vai ter retorno. Aí você fala, mas a campanha que já ia, a pessoa já ia comprar de mim. Sim, a pessoa ia comprar de você, provavelmente. Mas ela poderia cair no anúncio do teu concorrente. Ela poderia cair numa página que não é o produto que você está querendo destacar. Então o objetivo dela é o seguinte: o cara está pensando em mim, essa é a minha melhor página de vendas. Preparei uma boa página para receber ele. O ideal também naquela página, a gente já falou, mas não custa repetir, ter um botãozinho de chat. Se você está começando a anunciar, não tem muito dinheiro, então todo o lead que chega, você tem que entender o que esse cara faz, para evitar que chegue, se não é um interesse. Quem você não quer. Né? Tem gente que fala assim, não, vou pagar e eu tive 200 mil cliques. Mas eu não consigo falar com ninguém. Tá, mas as 200 pessoas que clicaram, 200 mil pessoas que clicaram, odiaram. Exato. Não adianta nada, você pagou para as pessoas te odiarem. Isso aí. Então faça o seu melhor. Muito show. Então é isso. Vamos dar continuidade nas próximas aulas. Não se esquece, ó, se inscreve no canal. Faz aquele negócio de sempre. Se inscreve no canal, interage aí, bota os comentários aí embaixo, dá like, compartilha, mostra para as pessoas que o curso está andando e que você está aprendendo a criar seus próprios anúncios. Fechou? Então é isso, um grande abraço e a gente se vê na próxima.